primeiro lugar é agora o Alexandre Silva, que está em segundo. Alexandre, com o número 153. Em terceiro, com o número 255, o Paulo Rodrigues. Em quarto, Filipe Cunha. E em quinto, Vítor Fernandes, com o número 90. Ora, em sexto temos o Pedro Pacheco, em sétimo Marco Oliveira, oitavo Gonçalo Carvalho, em nono David Carvalho e em décimo Eduardo Oliveira. 10 minutos de prova. Ora, começo já a chamar, por favor, os pilotos da classe Elite para se dirigirem à pré-grelha. Obrigado. Classe Elite, comecem-se a dirigir à pré-grelha. Obrigado.